A sétima rodada do campeonato teve hoje o Clássico das Emoções, Náutico 3, Santa Cruz 1, Clássico Caruaruense, Porto 2, Centeis, Petrolina 2, Ipiranga 1, Ara 3, Cabense 2, América 0, Salgueiro 2. Completa amanhã às 7h30 da noite, Sport e Vitória. Confira agora a classificação. O líder é o Central, com 19 pontos. Vice-líder, Santa Cruz, com 18. Porto em terceiro, com 15. O Náutico está na quarta posição, com 14 pontos. Petrolina com 11. Salgueiro em sexto, com 10 pontos. O Sport é o sétimo colocado, com 8. Cabense em nono, com 6. Vitória em décimo lugar, com 4. Ipiranga em 11º, com 3 pontos. E na lanterna, o América, apenas um ponto ganho. Aí está a classificação dos jogos desta rodada. O América, pela primeira vez em casa, no estádio Ademir Cunha, depois que foi liberado pela federação, vai, recebe o Salgueiro. E na volta, volta a perder no campeonato pernambucano. Mais uma derrota do Mequinha. Os gols saíram só no segundo tempo. Aos 12 minutos, o Salgueiro abriu o placar. Fagner passou para Hugo Henrique e aí ficou fácil para o Clebson tocar para o gol. Sozinho, cara a cara, 1-0 para o Carcará no Ademir Cunha. E aos 21 minutos, Eridon bate bem, o Eridon bate forte. Aí o Gleibson deu rebote e no rebote, Rogério cruzou para o Hugo Henrique aumentar de cabeça. Placar do jogo, América 0, Salgueiro 2 no estádio Ademir Cunha. Jorge Quirilos, o Mequinha só tem um ponto conquistado até agora, a gente viu, foi um empate no meio de semana contra a Cabense, lá no Gileno de Carro. E trocou de camisa e não adiantou muito, ainda né? Conseguiu um ponto depois que trocou de camisa. Agora o Petro...